Meus amigos, tudo beleza com vocês? Eu sou o Guilherme, seja muito bem-vindo. Se você é novo por aqui, já deixa aquele like, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. E comente também a cidade de onde você está assistindo esse vídeo, que eu gosto muito de saber. Bom, pessoal, no vídeo de hoje, eu irei dar algumas dicas para vocês na hora de adquirir aí um iPhone usado, né? Então é importante você tomar todos esses cuidados antes de comprar aí o seu smartphone da Apple. Bom, eu tenho aqui tanto o iPhone 7 como o iPhone 6 Plus, ambos os smartphones eu comprei usado, e tomei todos os cuidados para não cair numa cilada, beleza? Esse é o iPhone 7, esse é o iPhone 6 Plus. A primeira coisa que você deve fazer antes de comprar aí o seu iPhone, né, é verificar se o aparelho está bem conservado, né? Esse aqui é o iPhone 7, você pode observar que ele tem algumas marquinhas de uso e isso acaba sendo normal, então fica muito a critério da pessoa se ela se importa com essas marcas de uso ou não. Você vê que aquelas famosas marcas de uso aí de capinha, a câmera tá um pouco ralada aqui, algumas informações, ó, iPhone, e nessa parte de baixo você acaba observando o número de série do smartphone e também o seu e-mail. Então é muito importante você verificar isso quando estiver comprando aí o seu iPhone. Eu vou deixar o link na descrição, o local que você coloca ali o número de série do seu aparelho, que está aqui nessa partezinha, para você verificar se realmente aquele número de série bate com o aparelho. Que ele vai falar qual é o iPhone daquele número de série, a quantidade de armazenamento, a cor do aparelho. Então é muito importante você verificar isso. Outra coisa bem legal é você precisar verificar também, você precisa verificar, pessoal, se tem algum problema na questão aí dos botões, né? Os botõezinhos aí do seu iPhone. Se tá tudo funcionando nos conformes, ó. O botão Power aqui tá funcionando, você vê que tá funcionando. Ó, vamos colocar aqui o botão de volume, de aumentar e diminuir, tá funcionando perfeitamente. Então é importante você verificar isso. E esse botãozinho aqui, ó, de mute, tá funcionando. Então os botões que tiver no seu iPhone, você precisa verificar se tá tudo ok, né? Vou mostrar também aqui no iPhone 6 Plus, ó. Ó, iPhone 6 Plus também, ó, tudo funcionando perfeitamente, ó, coisa aqui, ó, funcionando perfeitamente, aqui o botão de volume aumentando e diminuindo e tá funcionando, o botão do mute também, ó, funcionando perfeitamente aí o aparelho. Você pode observar que o aparelho aqui, esse aqui, tá muito conservado. O dono aí cuidava bem do smartphone, você vê que não tem nenhum arranhão, cara. Esse aqui tá, ó, zerinho, zerinho, zerinho. Então, se você tá comprando ali e acha um aparelho desse, já é um sinal bem interessante, né? Mas, ó, aqui também tem as informações do número de série, do e-mail aí do seu aparelho, para você poder verificar. Outra coisa que você deve fazer depois, né, de verificar toda a questão da parte estética do seu iPhone, né, que você tem que verificar assim, ó, tá tudo funcionando, testar aqui o touch, é a parte de ajustes. Você deve verificar se aqui tem um número, tem o iCloud, né? Ó, você pode observar que tá no meu iCloud. Então é importante você falar ali para a pessoa que está vendendo para poder retirar aí o iCloud e deixar o seu smartphone ali, o seu iPhone que você está comprando, sem o iCloud, entendeu? Então você não pode comprar assim. Se ele chegar para você, ah, eu te mando os dados do meu iCloud, minha senha, depois, cara, não faz isso. Não faz isso, que pode ser que o cara não seja uma pessoa bem intencionada e nunca mais lhe dá ali os dados e você ficar ali com o iPhone bloqueado. Então não faça isso. É bem rápido. Você procura algum lugar que tem internet e você já efetua tudo isso. Aqui no canal eu ensinei uma maneira de formatar o seu iPhone
corretamente. Então é só seguir passo a passo ali para depois não ter nenhuma dor de cabeça. Então o formato daquele jeito que eu ensinei no vídeo, vou deixar aí no cardzinho passando, então é só para você assistir depois, beleza? Formatando o seu iPhone aí para poder receber o aparelho 00 de fábrica, né, para você poder colocar o seu iCloud depois. Então você pede ali para o vendedor tirar aí o seu iCloud, não pode ficar com o iCloud conectado, porque senão a pessoa pode bloquear ou qualquer coisa do tipo e você ter o seu iPhone bloqueado. Outra coisa, não compre iPhone bloqueado. Pessoal, não compre. Se a pessoa chegar dizendo, ah, você desbloqueia, é fácil desbloquear e etc. Cara, não compre. Se a pessoa não tem os dados ali do iCloud e tudo, foge que é selada, Bino. Não compre iPhone bloqueado. Entendeu? Não compre de jeito nenhum, que pode dar problema para você depois. Beleza? Eu vou mostrar para vocês aqui no iPhone 6 Plus, ó, bem aqui em cima, vou em configurações aqui, ó, e ajustes geral, ó. E também tá aqui no meu iCloud, né? Então, quando eu for vender esses iPhones, eu vou tirar, fazer todos os procedimentos, vou formatar, tá bom? Tudo direitinho do jeito que eu ensinei lá no vídeo. Beleza? Outra coisa importante para você verificar na hora de estiver comprando aí o seu iPhone é aqui em ajustes. Você vai em ajustes e vai aqui, ó, bateria. Você deve verificar a saúde de bateria aí do seu iPhone, beleza? Você verifica, ó, no iPhone 7 você pode observar que a capacidade máxima está em 100%. Então a bateria tá show de bola. Tá 100% da sua capacidade original. Então isso é maravilhoso, você não vai se preocupar depois na hora de trocar a bateria aí do seu iPhone, porque tá 100%. Já no iPhone 6 Plus, a pessoa já utilizou bastante, beleza? Vamos aqui em ajustes, vamos aqui em bateria, ó, saúde da bateria já tá em 76%. O iPhone 6 Plus, ele tem uma bateria maior do que o iPhone 7, ainda dá para você utilizar, mas é bom você ficar ciente. Eu recomendo você comprar um iPhone acima ali de 85%, isso dependendo do iPhone que você está comprando. Esses menores, iPhone 7, iPhone 6, iPhone 8, eles possuem a bateria bem ruinzinhas mesmo. É menos de 2.000 mAh de bateria, então se você pegar um iPhone desse com a capacidade ali de 50%, 60%, 70%, acaba prejudicando muito aí na questão do dia a dia na hora de você utilizar. Então eu não recomendo pegar abaixo aí de 85%. O iPhone 6 Plus, ele já tem uma bateria ali maior, então dá para você ainda utilizar bem com 76%, até 70%, ainda fica um aparelho que dá para utilizar no dia a dia até muito bem. Eu vi todos esses detalhes na hora que eu fui comprar o iPhone 6 Plus, mas a bateria não interferiu muito para mim, né? 76% tá legal, beleza. Depois eu efetuo a troca, provavelmente eu vou vender esse aparelho sem efetuar a troca da bateria. Esse aqui, a bateria provavelmente já foi trocada também, ó, você pode observar que tá 100%. Outra coisa importante na hora de você for comprar ali o seu iPhone é verificar se o sinal tá pegando direitinho no seu iPhone. Cara, verifica, se não aparece sem serviço. Aqui nesse meu, eu não coloquei nenhum chip agora, mas eu fiz toda essa verificação para ver se estava tudo ok. Beleza? Você vê aqui, ó, nenhum sim. Então, você coloca o seu chip, vamos supor que seu chip seja da TIM. Você coloca seu chip da TIM aqui e verifica se ele está tendo sinal ou não. É muito importante verificar se ele tem sinal. Se ele tiver com sinal, tudo direitinho, você tenta efetuar ali uma ligação para ver se vai, se tá funcionando tudo ok, porque se não tiver, cara, não pega que pode dar problema para você no futuro. Se ele é, vai que você formata o seu aparelho e ele não vai ficar naquela página de inicialização sem passar para frente. Então é importante você pegar ali o iPhone, testar se tá funcionando ali o seu chip, se tá tendo sinal aí no iPhone. É muito importante fazer tudo isso, beleza, pessoal? Outra coisa, verifica aí as câmeras traseiras e a câmera frontal do seu aparelho, né, ó. Você vê que tá funcionando direitinho a câmera traseira e a câmera frontal também tá funcionando direitinho, ó. Então, tá ok. Tá ok. A câmera tá funcionando. Vamos ver aqui agora nesse iPhone 6 Plus, ó. Câmera
tá funcionando perfeitamente, cara, perfeitamente. Então é um negócio que você não vai ter dor de cabeça na hora aí de comprar, né? Então verifique tudo isso, se tá tudo funcionando no seu iPhone. E o mais importante, que eu já havia comentado, né, verifique o iCloud. Não compre o iPhone enquanto o cara não tirar ali sua conta do iCloud no iPhone, beleza? Aí você verifica se o cara lá tá ali, Roberto Pereira. Se o Roberto Pereira tá te vendendo um iPhone, beleza, show de bola, entendeu? Mas se o Roberto Pereira tá vendendo um iPhone do Joaquim José, e o Roberto Pereira não tem a senha do Joaquim José, aí diz, ah, eu te envio a senha depois, cara, não pega. Ele pode bloquear, pode ser o aparelho roubado, ele pode bloquear o seu iPhone depois, e você vai ficar ali com uma régua cara pra caramba. E uma régua cara pra caramba. Então verifique, não compre o iPhone enquanto não for retirado aí o iCloud do aparelho. Então, muito importante isso, pessoal. Verifica justamente a questão aí do iCloud. Outra coisa muito importante é você verificar aí a questão da nota fiscal. Se tiver nota fiscal e tudo, peça nota fiscal. É muito importante você comprar esses aparelhos usados com nota fiscal para evitar qualquer tipo de problema para você. Teste também, pessoal, aqui a parte do carregamento. É muito importante você testar. Às vezes a pessoa acaba vendendo ali o iPhone e ele está com um problema no conector de carga. Então verifica isso, porque qualquer peça que você for trocar no iPhone é um absurdo, é bem caro. Bem caro mesmo. Se você for ali trocar na autorizada da Apple, sai extremamente caro, beleza? Outra coisa também, se o iPhone tiver entrada para fone de ouvido, claro que esses aparelhos mais novos, a Apple acabou tirando a entrada de fone de ouvido, mas, por exemplo, o iPhone 6 Plus, ele tem entrada ainda de fone de ouvido. Então você verifica aí se funciona também a entrada de fone de ouvido aí do seu iPhone, verifica a saída de som, é muito importante a saída de som para ver se está tudo ok aí no seu iPhone, né? Esses dois modelos aqui, eu acabei pegando usado, como eu havia falado para vocês, e ambos os smartphones estão funcionando bem. Estão funcionando bem, eu não observei assim nenhum problema, né? Eu acabei, ó, verificando, tá funcionando o Touch ID, tanto no iPhone 7 como também no iPhone 6 Plus. Então verifica isso também, se tá funcionando o Touch ID, também o Face ID, se o aparelho tiver o Face ID. Então é importante verificar tudo isso mesmo, né? O mais importante é verificar o iCloud, verifica a bateria, verifica se tá tudo funcionando, os botões e etc. Aí, beleza. No número de série, como eu havia falado, eu vou deixar o link na descrição aí do site da Apple, onde você pode verificar ali se o iPhone bate com o número de série que tá aqui, porque se não bater, cara, se não bater, isso significa aí que o cara fez alguma alteração. Então lá você vai verificar direitinho ali todas as informações do aparelho. Então é isso, pessoal, eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal. Eu espero que tenha lhe ajudado, então siga tudo isso antes de comprar aí o seu iPhone, e não deixe de acompanhar as novidades aqui no canal, nos siga nas redes sociais, entre no nosso grupo no WhatsApp, também no nosso grupo lá do Facebook. Tem o link aí na descrição. É sempre bom estar junto com você aí do outro lado da tela. E eu te vejo lá no próximo vídeo.